Galera, aqui é a Reimu hey, um Game divertido pra vocês, meu povo Estamos aqui na casa da velha -oh. A professora malvada, minha gente E hoje nós temos desafio Vocês adoram desafio Então já vai deixando likezinho no início Pra ajudar a Renatinha Games Deixa o likezinho, por favorzinho Deixa o like, deixa Deixou? Belezinha, galera Vai se inscrevendo no canal Vai ativando o sininho Ó, tem que se inscrever para receber os games, senão você não consegue receber os games. Vai ativando o sininho, galera. Vai também compartilhando o game com os amigos que ajuda demais. Nós estamos aqui no capítulo 8 e hoje é dia da gente jogar o Game for Life, minha gente. Onde a véia vira gamer. Tem pouco tempo que a gente jogou esse, não tem tanto tempo assim, porque ele foi uma atualização. Então, quem sabe eu consigo lembrar de mais coisas, só que a gente vai jogar sem as câmeras. Então, ó, sem câmera, vou abaixar aqui. Sem som, sem poção e sem ajuda, o que dificulta muito a nossa vida. Então, a gente tem que prestar muita atenção em tudo, ó. E eu vou deixar de palavra secreta, já que é game for life. Game, beleza? As primeiras pessoas a comentarem game vão ganhar coração. Ai, mamãe. Ó, então a professora malvada acha que ela vai ser uma gamer profissional? Vamos fazer a sua experiência de game ser muito mais imersiva. Que é tipo assim, como se ela estivesse dentro do game, né? Meu Deus, vamos ver. Olha lá, o que, que ela tá fazendo? Ela tá picotando alguma coisa? Ela tá jogando machado? É, isso é da fase nova. Machado indo atrás dela. Gente, que doideira! Ó, ó! Caiu, minha nossa Senhora. Ah, ela tá tentando fazer várias coisas e não consegue fazer nada. Aí chega o Francis com o um computador e ela. Hum, já sei, vou ser gamer, né? Já que eu não estava conseguindo nada. Ele jogou um pendrive e o pendrive caiu num ninho de passarinho. Hum, galera, olha só, a gente não pode equipar. Vamos tirar aqui. A gente viu que o Francis tá com um laptop e a gente tem que arruinar o um novo laptop da véia. Bom, como a gente viu, gente, ele tá com um pendrive que caiu em cima da árvore. Então, pelo que eu me lembro, a gente precisa daquele pendrive, galera. Então, vamos lá tentar achar aquele pendrive pra ver o que, que a gente vai fazer, galera. Bora lá. Eu lembro que a gente precisa achar aquele pendrive para colocar ele num computador, né? Num laptop, que eu acho que é o laptop que o Francis estava segurando. Tô pegando aqui, galera, porque sempre pego, né? Pra gente ir abrindo as coisas. Espero não dar de cara com a véia. Será que foi essa árvore? Não. Em qual árvore o Francis deixou. Oh, meu Deusinho. Caiu o pendrive. Foi aqui. Eita, lasqueira, acho que não, hein? Cadê esse pendrive, Francis? Opa, tem alguma coisa aqui. Que isso? Vou pegar. É um estilingue, galera. Beleza. O estilingue a gente vai usar. Quando a gente achar para onde foi parar esse pendrive que ele deixou cair, tipo, num, num ninhozinho de passarinho. Não é aqui, não é aqui. Onde tá, Francis? Francis, Francisco! Aonde você deixou cair esse pendrive, galera? Eu não estou achando. Será que é naquelas árvores mais de lá? Ou será que a Renatinha tá saguinha e não tá vendo nadinha? Será que é pra cá, galera? Eu vou dar uma olhada nessa árvore daqui. Vamos ver, espero que a véia não venha, né? Ou véia, não vem, não. Não vem não, velho, por favor. Meu Deuszinho, ó, nada. Oh, meu Deus! Cadê o pendrive do Francis? Cadê o ninho de passarinho? Ah, talvez a gente tenha que pegar a escada, né, galera? Porque eu não tô vendo nada ali. Mas mostrava que ele tacou numa árvore. Será que tem alguma árvore e a gente não tá enxergando? Deixa eu pegar a escada. Vamos ver aqui, ó. Nessa não. Opa! Ali! Ali tem um ninho, galera. Eu é que tô ceguinha mesmo. Ali tem um ninho. Ui, tô lesqueira. Será que dá pra gente mirar no ninho com... Dá. Só que eu lembro, gente, que se a gente mirar com, no ninho com com o coiso, tem que ter alguma almofadinha para cair pro pendrive e não se estourar todo. Agora, o que eu não lembro é onde tá essa almofadinha. Aí lascou. Aí lascou. Será que não tem nenhuma almofadinha aqui na piscina? Oh, meu deusinho, não. E agora, gente? Eu não lembro como faz pra gente pegar aquela almofadinha. Como Pra gente pegar aonde tá a almofadinha. Vamos ver, gente. Eu vou abrir aqui. Ai, meu Deus, eu tô com tudo medo. Ai, mamãezinha, será que a almofada fica lá em cima, gente? Onde vai estar tá essa almofada? Será que tá na sala? Ai, mamãe, eu vou aqui pelo canto. Vamos dar uma olhada rápida embaixo e depois a gente olha lá em cima. Aqui tem umas almofadas. Eu vou deixar isso aqui. Opa! Vou deixar isso aqui. Ai, mamãe, não cai em cima de mim! Por favorzinho! Aqui também não. Gente, essas almofadas não pegam, não. Também não. E agora? Onde tem uma almofada, gente? Será que é lá em cima, nos quartos dela? Eu acho que pode ser, hein, galera. Mas vamos dar uma olhada aqui embaixo, que aqui também tem, né? Vários sofás. Vamos ver. Opa! Aqui tem alguma coisa. O que, que é isso? Ai, onde tá o laptop, galera? A gente vai precisar dessa chave, com certeza, porque tá trancado. Ou será que abre com lockpick? Custa nada tentar, né, gente? Vamos ver. Não. Não abre com lockpick. A gente precisa dessa chave. E precisamos achar a almofada. Aqui tem um monte de almofada, gente, mas nenhuma tá brilhando, ó. Não pega nenhuma. O que, que eu vou fazer? Eu vou tocar? Não, não vou tocar para ver subir. A gente precisa subir. Ah, meu Deusinho. Cadê essa almofada, mamãe? O oh, meu Deusinhozinho. Ai, meu Deus, a véia tá lá em cima. Ai, mamãe! Ai, mamãe! Vai por dentro, vai por dentro, Renatinha! Ai, mamãezinha. Eu tô passando tão rápido que se eu... eu não sei se eu passei direto pela almofada, gente. Eu não sei, eu fico com medo. Mas vamos dar uma olhada rápida aqui em cima também? Várias vezes vocês ficam me avisando, né? Ô, oh, Renatinha, sua ceguinha! Tu passou em frente e não viu! É verdade, várias vezes eu passo em frente. Oh, Aí sim! Beleza, não tava lá embaixo, estava aqui em cima. Beleza, então a gente vai pegar agora o pendrive. Certo, galera? A gente tem que colocar aqui, em algum lugar aqui. Ô, oh, meu Deuszinho! Vai, não é por aqui? Opa, será que é aqui? Opa, foi. Foi. E agora a gente vai ter que estilingar ali. Beleza, galera. Beleza, conseguimos pegar o pendrive. Consegui... Ué, eita, que sumiu. Cadê? Gente, vocês viram isso? Bugou. Bugou. Ah, tá aqui, ó. Tá aqui. É que sumiu a almofada. Muito bug, né, gente? Peguei aqui o pendrive. E agora, knockdown. USB, se a gente já fez, né, de tirar o pen pendrive lá de cima, eu acho que a gente vai precisar achar a chave daquele lugar lá pra a gente pegar o laptop, né? Então, o que, é que eu vou fazer? Eu vou subir, eu vou subir para ver se está naquelas salinhas lá do canto, né? A gente já deu uma boa olhada aqui e a única coisa que a gente achou foi a, aquele lugar lá, que é onde está o laptop. Vamos dar uma olhada aqui em tudo? Com medo da ver Vi, minha gentinha. Gente. Ai, meu deusinho. Opa! Mas tem um, tem um computador ali. E aí, dá pra ligar? Hum, tá escrito assim, galera. É precisa da senha, né? E a senha dica, meu aniversário. Então, a gente tem que achar em algum lugar essa senha que diz o aniversário dela, pra gente conseguir entrar lá. E a gente precisa achar a chave também, né? Então a gente precisa achar muita coisa que a gente não achou. Ai, que isso, andei sozinha. Vamos procurando, né, galera? Eu não olhei tudo lá embaixo também. Vamos dar uma olhada em tudo aqui em cima. Que a gente também não olhou. Espero não dar de cara com a veia, mamãe. Mamãezinha, socorro meu Deusinho. Cadê? Ela não parece estar aqui, galera. Eu acho que ela tá lá embaixo. Opa! Temos um coisa aqui. Temos um coisa. Aqui, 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 ó. Beleza. On this day, 54 anos atrás, você veio no meu mundo. É um cartão do Francis. Ah, é um cartão do Francis de aniversário. Então tem a idade dela. Beleza, lembrei, a idade dela tá aqui. Há 54 anos atrás, você veio no meu mundo e fez a minha vida muito melhor. Sinceramente, o seu Francis. Então a véia tem 54 anos e ela nasceu no dia de. 6 do 6. Aí, 2020, menos 54 anos, né? Faz aí as contas, galera. Porque eu não sou muito boa de matemática, não. Então ela nasceu 6 do 6. Acho que agora que a gente viu aqui, a gente consegue colocar o pendrive lá, né? Mas a gente precisa ainda achar a chave daquele lá. Onde tá essa chave? Será que essa chave tá lá embaixo? Opa! Ei! Tem um coisa brilhando aqui! Tem coisa brilhando. Que que é? A chave tá aqui, galera! Pegue a chave do banheiro da privada! Então vamos pegar com desentupidor, né? Ih, tá quebrado, galera! Ah, meu Deus do céu! Acho uma forma de, de consertar. E agora? Acho que a gente vai ter que pegar um, uma fita, né? Um durex. E agora? Onde será que tem fita? Normalmente tem fita lá na biblioteca, né? Vamos ver se, se aqui tinha fita e a gente não viu. Ai! Ela tá vindo! Ela tá vindo! Eu tô correndo! Ela tá vindo! Ai, mamãezinha! Meu deusinho, meu deusinho, meu deusinho, correzinho! Beleza, corri. Será que a cola dá pra fazer? Vamos ver. Vai, vai que, né? A gente consegue fazer com cola. Deixa eu só ver onde a tá. Se a gente não conseguir fazer com cola... Eu vou lá no porão, galera, porque eu não sei onde tá essa fita. Não, normalmente a fita, ela fica ali na biblioteca, né? Mas vamos dar uma olhada para ver. Se... Ai, meu Deus, eu tô com tanto medo de dar de cara com a velha. Vamos lá, vamos ver se por um acaso dá pra gente colar. Eu não sei, acho que não, hein, gente. Tá estranho isso aqui. Vou jogar no chão e vamos ver se dá pra colar. Opa! Ah, não dá, não dá pra colar, não dá pra colar. Vou jogar a cola fora. E agora, gente? Eu não vi a fita aqui por cima, porque a gente andou muito rápido, a fita é tão pequena. Eu vou ver se a gente acha a fita lá do outro lado. Eu não lembro onde fica a fita. Eu vou dar uma olhada depois lá embaixo também. Mas normalmente, galera, fica tipo no, no escritório dela, né? Aqui, ó. Será que tá aqui? A gente não viu? Alguma fita? Galera, não tá aqui. Não tá aqui nenhuma fita. Ai, meu Deuszinho do céuzinho! Onde tá essa fita? Eu vou olhar no porão. Eu vou tocar pra velha subir. E vou olhar no porão e vou olhar aqui embaixo para ver se a gente acha a fita em algum lugar. Porque a gente passou bem rápido. Pode ser que tenha tido uma fita por aqui, né, galera? Ó, vou tocar pra ela subir. E eu vou dar uma olhada rápida. Porque a gente não tava procurando a fita, então, de repente, a gente não deu. Muito valor a fita. Aqui é. Não, não. Quero uma fita, gente. Me dê uma fita. Não tô vendo a fita aqui também, galera. Ai, eu não acho que essa fita vai estar no porão, não. Eu acho que essa fita vai estar em algum desses quartos aqui de baixo, porque a gente já olhou tudo lá em cima. Mas eu vou dar uma olhada no porão fazer o quê, né? A gente tem que ver. Pode ser que esteja lá. Falta então a fita, a gente já achou tudo, gente, a chave, tudo, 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 vamos lá, vamos ver se tem alguma fita aqui, opa, tá aqui, tá aqui, tá aqui, aqui, ó, não é isso? Que é isso? É a fita, é a fita, gente, é a fita, show, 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 o que é que eu vou fazer? Vou sair e entrar lá por fora, pra gente não dar de cara com a veia, porque eu fico com medo, e também vou mandar um pouco aqui embaixo pra atrair ela aqui pra baixo, né? Beleza, galera, acho que agora a gente tem tudo, né? Vamos ver se vai dar certo. Gente, é muita coisa, minha nossa senhora! É muita coisa. Vamos subir, eu não lembro em qual banheiro tava a chave na, na privada. Ai, meu Deus, que nojo! Tava toda melecada a privada da velha. Ela deve ter feito um número 2 daquele, gente. Vamos lá, eu acho que era aquele lá do canto. Eu espero não dar de cara com ela, gente. Agora que a gente já tá com tudo na mão. Ah lá, ó. Eu acho que é aqui mesmo. E aí eu consigo pôr a fita aqui. Eu tenho que jogar. Ó, oh, agora caiu certinha. Coloquei a fita. Beleza. Vamos, gente! Nessa privada nojenta! Peguei. Ai, que nojo. Depois vou ter que pegar essa chave melecada de, de xixi número 2 da véia. A chave caiu ali, ó. Beleza. Peguei. Vá é... Destrancar a caixa. Então, vamos lá destrancar a caixa. Espero que eu não dê de cara com a veia. A gente já tá quase acabando, eu acho, né? Vamos para cá. Tô com medo, gente, de abrir e dar de cara com ela. Ai, mamãezinha. Vamos devagar, Renatinha. Nada, nada. Beleza, vamos abrir, vamos abrir. Ai, meu Deusinho. Foi. Acho uma forma de fazer o download do vírus. Pen drive, né, gente? Para fazer o download. Beleza. Olha ah lá, ó, tá passando o vírus pro pendrive. E agora? E agora? E agora? Será que eu tenho que levar lá pro computador lá de cima? Porque tinha 100 em tudo, acho que eu tenho que levar pro computador lá de cima, né? Não dá pra guardar, não dá para pegar mais nada. Eu acho que é isso, né? Tem que levar pro computador dela, desse computador velho, pro computador dela. Ou será que tinha que pegar no computador dela? Não, acho que tinha que pegar aqui mesmo, porque tava dizendo faça download do vírus. Vamos ver só se ela não tá aqui. Parece que não. Ai, meu Deusinho. Vamos, vamos, vamos. Será que vai pedir a data de aniversário de novo? Ou, ou vai direto, porque a gente já viu? Ah, vai automático, ó, porque a gente já viu o cartão. Conseguimos entrar. E agora, eu acho que a gente põe lá. Eu não pego de volta esse pendrive, eu tô com medo dela descobrir. Ah, peguei, galera. Peguei porque tô com medo dela descobrir. Peguei de volta, vocês viram? Tirei. Vamos lá, tá aparecendo aqui, ó. Vai embora antes que a professora malvada venha. Não sei se era para deixar lá o pendrive. Agora eu fiquei com medo. Será que tinha que deixar lá com o vírus? Não sei. Gente, a gente foi muito sagaz, porque a velha não pegou a gente uma vez. Na verdade, eu acho que a gente foi tão, tão rápido, que ela só perseguiu a gente uma vez. Olha ah lá, olha lá, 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 galera. Ai, meu Deus, será que vai dar certo? Olha, olha, olha. Tá jogando, tá jogando. Que isso? Gente, ela entrou! Agora eu lembrei, ela entrou, gente! Dentro do game, minha gente, gentinha. Olha isso! E deu de cara com o um gorila no game. Olha que louco! E o gorila tá perseguindo a veia! Ai, ah, meu Deus, galera! Vamos comemorar! Vamos comemorar, mas antes de comemorar, lembrando galera, isso é só um game, a gente não deve trollar os mais velhos e sim respeitá-los, mas vocês já sabem isso, porque eu sempre falo isso. Então bora comemorar, é a dança da galinha, popopó, popopó, pó, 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 pó. eu trollei seu laptop, popopó, popopó, pó, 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 pó. e você, meu Deus, hoje foi difícil fazer o popopó, deixa eu pensar aqui. É a dança da galinha, pop, eu trolei seu laptop, pó, pop, E o gorilinha te pegou. Galera, não ficou dos melhores, perdão, tá faltando a criatividade hoje aqui, minha nossa senhora. Mas, galera, muito obrigada. Deixa aí a palavra secreta no início, que eu falei lá no início do game. Se inscreve no canal, ativa o sininho e nos vemos no próximo game.